Bom dia, galera, tudo bem? Guardar um minutinho e eu já falo com vocês aí, tudo bem? Oi, filha. Thaís, Lara, tudo bem? Juliana, Gabriel, Félix, Caio, isso mesmo. Mais um minutinho. Isso aí. Lívia, vou acenar para vocês. Luaninha, meu amor. Bruno, Brunão, Bruninho, Maria, Ingrid, Letícia. Mariana, meu amor. Julinha, minha lindinha. Olá, galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Estou morrendo de saudade de vocês, entendeu? Queria dizer que está sendo complicado essa distância, mas que eu espero que seja um aprendizado para todos nós. Estou com saudade de todos vocês. Vamos estar conversando legal hoje. Oitavo A e oitavo B. Certo? Eu fiquei com as duas turmas, tá? Vou dar aula para as duas turmas, tá? Então, pessoal do oitavo ano B, a grande maioria já teve aula comigo, acho que seis, sete alunos não tiveram aula comigo, mas tranquilo, tá? Não se preocupa, tá? E eu espero que vocês aprendam, colaborem, ajudem, tá, gente? Por quê? Porque aqui, nesse ensino EAD, eu preciso muito de vocês, muito, muito de vocês. Porque você precisa sentar, você precisa estudar e você precisa me ajudar. Tudo bem? Bom, galera, é o seguinte. Todos me conhecem, professor José Ricardo, aula 1, hoje, 14 do 4. Apostila 2. Eu sei que o Jobel, tanto eu, nós não terminamos a apostila 1, ficou um assunto pendente. Não se preocupa. À medida do possível, eu precisando daquele conteúdo, eu volto na aula. Tudo bem? Para não ter problema para vocês, tá? Tá? O que que eu quero de vocês? Eu quero que vocês coloquem nos comentários presente para eu computar como presença. Eu não gostaria que vocês ficassem falando, comentando assuntos aleatórios. Claro, eu sei que vocês estão me chamando de lindo, maravilhoso. Tá bom, mas tem coisas que são óbvias, mas tudo bem. Agora, toma cuidado com conversas paralelas nos comentários, senão atrapalha. O que que vocês fazem? Comenta no grupo de vocês. Tudo bem? Olha só, vou tirar aqui para vocês me ver melhor, né? E assim, galerinha, presta atenção. As ferramentas que nós utilizamos, continuaremos a utilizar. Quais são elas? O site digital. Vocês lembram do site digital, né, gente? Pelo amor de Deus. O site digital, galera, ele vai continuar com vocês, tá? Então, o que acontece? Vocês precisam estar realizando o site. Em relação ao site digital, as questões mais complexas, as ferramentas mais complicadas, eu farei aqui na lousa com vocês. Então eu marco uma live separada, ou eu falo com vocês aí, vocês me mandam mensagem e tal, e é o que eu vou falar com vocês agora.
Olha o que acontece aqui, gente, ó. Por favor, todos aí, ó. Aqui, ó. O que que acontece? As dúvidas durante as aulas, nas lives, envie mensagem nos comentários. Tá, se você tiver WhatsApp, galera, manda por WhatsApp pra mim que é melhor. E se possível, você me manda por áudio. Então, olha, tá aí meu celular, é 99803-1676. Por quê? Porque se não fica travando os comentários, e aí eu vou dar uma analisada nos comentários, acaba travando e fica complicado. Então, se vocês me mandaram um áudio, eu já ouço ele automaticamente. Aperto ali, ele já vem na minha orelhinha aqui, eu já sei qual que vai ser a sua dúvida, e aí eu já tiro na hora, certo? E aí, quando eu estiver explicando, quando eu continuar explicando, galera, entendeu? Manda um joinha. Tchum, vai mandando joinha nos comentários. O joinha entendeu, tá? Se você não entendeu, manda um áudio. Manda um áudio, manda uma mensagem no WhatsApp. Senhor, eu não entendi essa passagem. Volta, me dá outro exemplo. Se você tiver com o WhatsApp aí. Se não, pode ser nos comentários mesmos. E eu prefiro no WhatsApp, que é mais rápido. E é o seguinte, não tem um delay. Tudo bem? Não tem esse tempo, né? Até a sua mensagem entrar nos comentários e chegar até mim, às vezes eu já passei o comentário. No WhatsApp, não. Você mandou e chega na hora. Tudo bem? Gente, em relação a atividades, os conteúdos lá, nos materiais adicionais, eu vou enviar algumas questões, algumas atividades, mas eu vou avisar aqui na live, tá? Ó, galerinha, ó, deixei tal conteúdo, tá? Tudo bonitinho. Outra coisa que eu tenho para falar para vocês. A apostila era essencial, galera. Hoje, o colégio tá de plantão lá, para quem não pegou a apostila ainda. Eu preciso que vocês tenham a apostila. Porque assim, vai ter coisas da apostila que são mais complexas. Eu vou ser bem direto. Uma porque para a aula ficar mais legal, mais interativa, entendeu? E mais interessante. E aí eu mando conteúdo para vocês. Ó, gente, faça atividade na página 40, página 35. Vocês façam e me mandam mensagem. Zé, poxa, não consegui fazer tal coisa, Zé. Eu não estou conseguindo fazer tal coisa. Manda para mim. A gente conversa, tal. Agora é igual eu falei, né? Tirem dúvidas. Não entendi, não consegui. Explica de novo. Fala com o papai. Conversa bonitinho. Tudo bem, não? Isso. Ó, por favor, façam igual a Evelyn acabou de fazer, ó. Coloca presente, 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 presente. Coloca presente, porque depois eu vou colocar no sai lá, vou colocar no nosso site de presença e conteúdo quem estava presente. Tudo bem? O bom das aulas EAD, que se você não entendeu o conteúdo, você pode ir lá na aulinha que vai estar gravada, tique, clicar em cima e dar uma olhada 50 mil vezes na aula. Tudo bem? Alguma dúvida ou não? Beleza. Todo mundo tá me ouvindo bem, tá todo mundo tranquilo. Como é que tá aí? Fala pro papai aí. Fala um ok, dá um ok aí pro pai. Como é que tá? Diz pra mim. Manda um okzão que aí o pai já vai começar. Beleza? Papai mesmo, né, Mel? Beleza, meninos? Tudo bem, galerinha? Caião, galerinha aí, Gabriel. Quem mais tá aí para mandar um beijo? É a Ingrid, Júlia. Certo? Gabriel, Melissa, te amo. Bruno Fernandes, Luana, Larissa, Ana Luísa. Maravilha. Ó, tá faltando gente aí, né? Acorda, Sara. Entendeu? Acorda todo mundo aí. Vamos lá, Letícia. Beleza? Beleza? Vamos lá? Bom, pega a apostilinha de vocês. Por favor, a apostila. Pegando a apostilinha de vocês, por gentileza. Do oitavo ano. Olha só. Vamos brincar um pouquinho? Vou abrir o arquivo de vocês aqui.
Presta atenção, por favor. Então, o legal é que passa o carro do ovo, passa a sardinha e a gente escuta tudo aqui, né? Então, beleza. Bom, gente, nós vamos falar sobre produtos notáveis. Um abraço para vocês aí do Zé, tá? Tá vendo aí o slide? Você consegue enxergar o slide? Belezinha? Meus lindinhos. É. Belezinha? Então nós vamos falar sobre produtos notáveis. Tô colocando aí, ó, uma frase para vocês aí, ó. Tudo bonitinho. E vamos começar a nossa luta. Beleza, galera? Gente, é o seguinte, crianças. Presta atenção. A página que iremos trabalhar, a página que nós vamos trabalhar, começa no capítulo lá e presta atenção. Por favor. Vamos lá. Produtos notáveis. Deixa eu abrir a apostila para vocês. Página 71 da apostila, meus lindinhos. Página 71. Bom. Olha que interessante. Página 71. Vamos trabalhar produtos notáveis. Gente, não podemos passar ou ir para o nono ano se você não aprender produtos notáveis. Você precisa aprender produtos notáveis. É uma matéria essencial na matemática, no desenvolvimento de polinômios, em números complexos. E eu preciso que vocês aprendam isso. Então vocês têm que se dedicar, certo? Não adianta ficar comendo sanduichão aí do lado aí e vendo o Zé e não prestando atenção. Come uma olhando pra mim. Tudo bem? Bom. Vamos por base. Devagarzinho. O que seria produtos notáveis? Bom, primeiro. A primeira coisa que eu vou falar com vocês é sobre quadrado da soma de dois termos. Quadrado da soma de dois termos. Como assim, professor? Quadrado da soma de dois termos. Olha que interessante. Dois termos. Ele disse que são dois termos iguais? Não. Ele disse dois termos. Então eu posso chamar os termos de X e Y, A e B, JR. JR é maravilhoso. Então, que pode acontecer isso? A maioria das apostilas, a maioria dos conteúdos, eles trabalham com A e B. Então, são dois termos. Beleza? Belezinha? Presta atenção aí na apostila. Na apostila, né, na página 72, ele diz quadrado da soma de dois termos. Então, quadrado da soma de dois termos. Bom, nós temos que representar quadrado da soma de dois termos.
Vamos lembrar o que é ao quadrado elevado a 2. Beleza. Então, quadrado elevado a 2. Da soma. Qual que é o sinal da soma? Ah! Soma é mais, né? Quadrado é o quê? Elevado. Elevado a 2. Dois termos. X, Y, A, B, J, R. Vamos colocar A e B. Então, a letra A e a letra B. Tudo bem ou não? Tranquilo ou não? Beleza? A imagem... Júlia, deve ser sua internet, meu amor, que eu tô com o celular aberto aqui e tá tranquilo. Entendeu? Fica assim que a internet tá... Vai que dá, né? Bom, então, observe. O que que ele quer? Ele quer que eu pegue o A, some com B e eleve ao quadrado. É isso que ele quer. A mais B e eleve ao quadrado. Ao quadrado. Beleza? Então, ó. A mais B e eleve ao quadrado. É isso que significa quadrado da soma de dois termos. Tudo bem ou não até aí? Dispara um monte de joia aí, está tudo bem? Vamos? Quero ouvir aqui nos comentários. Vou aguardar aqui. Dúvidas, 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 dúvidas. Nenhuma? Vou analisar o WhatsApp aqui, normal. WhatsApp sem ninguém. Nada. Comentários aqui. Tranquilo, um monte de joia. Beleza. Agora, deixa aqui. Deixa aí. Aí, deixa aí. Presta atenção. Espera. Ó. Lá tá elevado ao quadrado. Elevado ao quadrado. Então, o que que é uma coisa elevada ao quadrado? Fala pro papai aqui, ó. Ó. Tipo, 4 ao quadrado. O que seria ou o que é 4 ao quadrado? 4 vezes 4, que dá 16. Belezinha? E se eu tivesse 10 ao quadrado? Seria 10 vezes 10, que dá 100. E se eu tivesse, A ao quadrado? A vezes A, que dá A ao quadrado. Bom, mas ó, ó, ó. Presta atenção. Aqui. Lascou. O que que é 4 ao quadrado? 4 vezes 4. O que que é 10 ao quadrado? 10 vezes 10. O que que é A ao quadrado? A vezes A. Ou seja, se está elevado ao quadrado, é ele vezes ele. Ó. A mais B. A mais B ao quadrado. O que que é A mais B ao quadrado? Nunca mais esqueça isso. A mais B ao quadrado é A mais B vezes A mais B.
o quadrado. Se está ao quadrado, é ele vezes ele. Tudo bem, não? Agora é o seguinte. Agora tem que tomar muito cuidado na hora de multiplicar. Vou pegar canetas de cores diferentes para fazer a multiplicação. Olha com calma, devagarzinho. Depois, se você olha de novo o vídeo, coloca slow motion e eu vou estar lá explicando devagarzinho. Olha só. Ó, tá vendo esse A aqui, ó? Você vai multiplicar o A por A e este A. Você vai multiplicar A vezes A vezes B. Vamos fazer isso. A vezes A ao quadrado. A vezes B mais AB. A vezes A vezes B. Beleza? Tranquilo? Agora nós vamos fazer a mesma coisa com o B. Com o B. Atenção. B vezes A, B vezes B. Tudo bem, não? Vou baixar um pouquinho aqui, dá para não atrapalhar os seus olhares maravilhosos. Ó. A ao quadrado mais AB. Aí você vai fazer B vezes A. Nós estamos fazendo agora com B, tá? B vezes A. B vezes A e A vezes B é a mesma coisa. Vamos deixar bonitinho, então. Mais AB. Por quê? Porque B vezes A é BA. BA é a mesma coisa que AB. Beleza? B vezes B. B ao quadrado. O que nós fizemos? Multipliquei esse termo pelos dois termos, esse segundo termo pelos dois termos. Presta atenção. Presta atenção. Tá vendo aqui que eu tenho um AB e aqui eu tenho mais um AB. Uma banana mais uma banana são duas bananas. Um temac. Mais um temac. No caso, não seria nenhum temac, eu comeria tudo, mas tudo bem. São dois temacs. Aqui não é banana. Aqui não é temac. Aqui é AB. Aqui é AB. Então, um AB mais um AB são duas vezes o AB. Quantas vezes o AB apareceu? Duas vezes. Então, olha que legal. A ao quadrado mais 2AB mais B ao quadrado. Acabou aí. Então, o que que é A mais B ao quadrado? O que seria isso? A mais B vezes A mais B. Quando eu resolvo isso, vai dar A ao quadrado mais 2AB mais B ao quadrado. Tudo bem até aí ou não? Tudo bem? Tá, professor, e daí? Para que isso, velho? Por que que acontece isso, professor? Gente, vamos lá.
Olha só. Observe. A mais B ao quadrado, quando ele fala quadrado da soma de dois termos, observe. Tá vendo que A mais B ao quadrado, ele virou três termos. Um, dois, três. Virou três termos. Sabe por que ele virou? Porque isso aqui ele é chamado de trinômio do quadrado perfeito. Trinômio do quadrado perfeito. Como assim, professor? Ó. Gente, 4 vezes 4 vai dar 16. Então, você concorda comigo que eu tenho um quadrado, de lado 4. A área é 16. Sabe por quê? Porque 4 vezes 4 é 16. Como é que eu calculo a área de um quadrado? Lado vezes lado. Tem um quadrado de lado 10. A área é 100. Porque 10 vezes 10 dá 100. Aqui eu tenho lá um quadrado de lado A. De lado A. A vezes A, A ao quadrado. Essa é a área. Pronto. Certo. Aqui eu tenho um quadrado. O lado aqui é A mais B. E o lado aqui, ó, é A mais B. Qual que é a área dele aqui, ó? A área deste quadrado é A ao quadrado mais 2AB mais B ao quadrado. Por isso que é um trinômio do quadrado perfeito que vocês vão ver aí na apostilinha. Agora, o que eu digo para você, crianças? Professor, mas é só isso? Acabou? Eu vou resolver? Não, gente. Tem várias aplicações, né? Várias outras aplicações. Tudo bem? Então, toma cuidado, porque assim, nós, eu vou ter que resolver com vocês alguns exercícios que a gente desenvolve através disso. Então, observe. A mais B ao quadrado. Agora, olha só, crianças. Ó, ó. Eu vou falar aqui. E eu quero que você repete aí. Depois eu vou perguntar para sua mãe ou para seu pai se você repetiu aí. Vou pedir para a Mel gritar aqui repetindo, hein? Ela está lá embaixo na sala, eu vou gritar para repetir, hein? Ó, presta atenção. O que que é A mais B ao quadrado? É assim, ó. Guarda na cabeça de vocês. É assim, ó. Quadrado do primeiro. Quadrado do primeiro. Mais ou menos. De novo. Quadrado do primeiro. Do primeiro. Beleza? Mais duas vezes o primeiro vezes o segundo. Mais duas vezes o primeiro vezes o segundo. Mais o quadrado do segundo. De novo, ó, ó, primeiro, primeiro, que primeiro, professor? Que primeiro, professor? Aqui, gente, primeiro, ó, o A é primeiro. Então, quadrado do primeiro, mais duas colocar aqui do lado aqui, porque Vezes o primeiro. Quem é o primeiro? O A. Vezes o segundo mais quadrado do segundo. Quadrado do segundo. Gente, vocês têm que gravar desse jeito também. Então é o quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro multiplicado pelo segundo mais
o quadrado do segundo. Então, multiplicado. Então, ó, fala desse jeitinho, desse jeitinho, desse jeitinho. O quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro multiplicado pelo segundo mais o quadrado do segundo. Certo? Tudo bem? Ó. Então, o que, que é A mais B ao quadrado? É A mais B vezes A mais B. Que resolvendo dá o quê? O quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro multiplicado pelo segundo mais o quadrado do segundo. Dá pra colocar numa musiquinha aí. Dá. Ó como que fica. Ó, ó, ó. O quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro multiplicado pelo segundo mais o quadrado do segundo. De novo. O quadrado do primeiro mais duas vezes... O agudo, agudo. Duas vezes o primeiro multiplicado pelo segundo mais o quadrado do segundo. Vocês, o quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro multiplicado pelo segundo mais o quadrado do segundo. Oxim, você pode colocar aí, ó, Pink Floyd. O quadrado do primeiro... E arrebenta, também dá. Mais duas vezes o primeiro. Aí, Xim, você que não... Entendeu? Eu tô no axé, entendeu? Você vai no rockão. Galerinha, alguma dúvida aí, gente? Sério. Ó. Beleza? Galerinha, tudo bem ou não, gente? Belezinha, gente? Então, eu preciso que vocês entendam que A mais B ao quadrado é quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro multiplicado pelo segundo mais o quadrado do segundo. Eu necessito que vocês saibam disso. Eu preciso. Por quê? Porque é essencial depois do desenvolvimento dos outros exercícios. E não para por aí, tem mais. Eu tô indo com calma nesses três conteúdos. Cada aula eu vou explicar uma coisa para depois a gente trabalhar vários outros exercícios. Porque senão fica complicado. Alguma dúvida, galerinha? Sério. Sério. Ó, eu vou dar um exemplo e vou deixar um exemplo para vocês fazerem em casa. Amanhã eu vou reexplicar, vou explicar de novo, a gente vai trabalhar novamente. Quem perdeu a aulinha ou quem tá com dúvida, né, vai lá dar uma olhadinha na aula de novo. Professor, como é que seria... Como é que seria essa aplicação em algum exercício? Presta atenção. Resolva. Resolva o quê? A mais 2 ao quadrado. Observe. Dois termos diferentes. Eles não são dois termos iguais. Está elevado ao quadrado. O que, que é A mais 2 ao quadrado? É A mais 2 vezes A mais 2. Eu vou fazer primeiro pelo método longo, tá? Depois a gente canta a musiquinha. O quadrado, beleza? Então, ó. A vezes A ao quadrado. A vezes 2, 2A. 2A. Duas vezes A, 2A. Mais 2 vezes 2 dá 4. Bom, eu tenho 2 bananas. Mais 2 bananas são quantas bananas? 4 bananas. Acabou aqui. Acabou aí. Professor,
Por que que o senhor deu a musiquinha? Olha aqui, ó. Vocês têm que entender, vocês têm que começar, ó, arrebentar, ó. Então, ó, presta atenção. Musiquinha. O quadrado do primeiro... Quem é o primeiro? A. Quem é o primeiro? A. Quadrado do primeiro. A ao quadrado. Mais duas vezes, o agudo duas vezes, o primeiro, multiplicado pelo segundo. Quanto é duas vezes A? Quanto é duas vezes A? 2A. Multiplicado por 2? 4A. Mais quadrado do segundo. Quem é o segundo? 2. Quadrado de 2. 2 vezes 2. 2 vezes 2. 2 vezes 2. 4. Ah! Mesma coisa. Aqui, gente, é um método direto que nós iremos utilizar em outras passagens. Aqui é passinho por passinho. Vocês têm que saber as duas passagens. Beleza? Galera, obrigado. Obrigado mesmo. Foi um prazer dar aula para vocês hoje. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, coloca nos comentários. No WhatsApp, 99803-1676. Muito obrigado de coração. E até amanhã, na nossa próxima aula. Todo mundo aí, ó, rebentando. Beleza? Julia, faltam 5 dias para o meu aniversário, hein?